Vamos então para a última série dos 100 metros costas masculinos, a nadar na pista número 9, Afonso Freitas, do Nacional de Natação, na pista número 7, Marin Sepeliaga, do Portinado, na pista número 7, Francisco Silva, do Famalicão, pista número 6, Ricardo Santos, do CPFZ Natação, pista número 5, Ricardo Rocha, do Aquático Pacense, pista número 4, João Costa, do Vitória de Guimarães, na pista 5, Federico Mestroni, do Benfica, pista número 2, André Barahona, do Natação do Montijo. Na pista número 1, André Marques, do Benfica. E na pista número 0, João Remelho, do Sporting Clube de Braga. E a ver destacado para a vitória, o atleta do Vitória de Guimarães. E a vencer com o tempo 54-65, o tempo mais rápido desta ação de eliminatórias. Na segunda posição, na pista número 5, o atleta do Aquático Pacense, Ricardo Rocha, com o tempo 58-40. E na terceira posição, na pista número 6, Ricardo Santos, com o tempo 58-87.